Bom dia, boa tarde ou boa noite, galera, dependendo do horário de quem tá assistindo, galera. Hoje eu vou gravar um videozinho aí mostrando meu Firefish, né? E vou estar passando alguns dados e uma experiência básica com ele aí. Bem, galera, vamos lá. Ele é conhecido como Gobby Firefish, né? Ele cresce de 4 a 5 centímetros, né? Ele leva uma alimentação principalmente de pequenos crustáceos e outros pequenos vertebrados, né? Aceita bem ração. Já o dimorfismo sexual dele, o macho ele é maior do que a fêmea, né? Um pouquinho mais agressivo e suas cores mais intensas, né? Já a fêmea é um pouco relativamente menor, né? E apresenta o ventre mais roliço, tá? O comportamento dele ele é bem tranquilo, tá? Desde que respeite as limitações dele. Ele vive bem em pequenos grupos, desde que o aquário seja de no mínimo 100 litros, tá? E tem abrigo para acomodar ele, pois ele é um peixe muito tímido. Qualquer coisa ele corre para o refúgio dele, né? Que ele vai distinguir ali onde está a perninha do meu aranha, né? Tem uma toca ali, uma caverna, e é ali onde que ele fica. Ele fica geralmente próximo dela, tá? E ele é bem territorialista. Ele vai defender a toca dele com maior vigor e agressividade, tá? Portanto, se ele se sentir ameaçado, ele vai defender a toca dele. Nos primeiros dias, né, você vai ver que ele vai ficar muito intocado, meio tímido, mas é bem normal dele. Ele costuma ficar bem intocado mesmo, ele é um carinha meio tímido. De vez em quando eu apareço aqui, ele ainda meio que se esconde, né? Tem relatos de algumas pessoas que só aparece ele já se esconde, mas aparentemente o meu tá bem tranquilo. Tá? Ele é um peixe muito saltador, então tem que ter uma tela de proteção, senão você vai ter risco de perder seu Firefish, isso com certeza, tá? A minha experiência com ele é bem tranquila. Eu tô com alguns dias ele no meu riff, ele determinou aquela toca ali para ele, e cada um animal aqui no meu aquário distinguiu o seu território, né? O aranha tem uma toca para ele. Ele conseguiu essa caverna. O meu estenópolis ele fica só atrás dessa rocha, dessa barreira de rocha. Os meus ocelares eles já ficam um pouco ali para cima, né? E cada um respeitando o território do outro. Não tem briga, é difícil, só em vez de quando que algum que entra no território do outro dá uma confusão, mas logo tudo se volta ao normal, né? E é um peixe sensacional. Eu me amarrei nesse peixe. Ele é muito bacana, né? E não tive problema assim na viagem. Deu para ver que é um peixe bem resistente, bem tranquilo, né? Porque eu fui buscar quase uma hora e meia de viagem, que ele veio aí empacotado. E bem tranquilo mesmo. Quem quiser aqui adquirir um peixe desse, respeitando os seus 100 litros no mínimo, tá fazendo uma boa aquisição. É um peixe bem bacana. Ele depois, quando perde a timidez aí, fica bem legal aí no aquário, né? Eu pretendo botar um casal, quem sabe futuramente, mas vamos ver como que vai ele se adaptar aí. Aparentemente eu achei que ele ia ficar mais intocado, mas ele tá saindo sempre na luz do amanhecer aí, ele já sai da toca e já começa a nadar. Beleza, galera? Bem, era essas informações que eu queria passar para vocês hoje. Espero aí tá ajudando, né? Fiquem com Deus e aquele forte abraço.